pessoal, olha, voltei ao meu baile. Ele tá tentando desfazer-se aos poucos, mas tá assim, ok? Então, agora, já tomei banho, agora eu vou trabalhar. Se vocês querem ver como este meu banho foi feito, tem um segredo aí. Então, é só ver no vídeo anterior. Eu vou linkar o vídeo aqui. Agora, let's go to work. Vamos trabalhar. Agora vou trabalhar. E aqui vamos nós a mais um dia. Menos 18 graus estão a dormir. Menos a 0 estão a sleep. Oh, 5 graus. Zona perigosa. Está a se multiplicar. Multiplication of bacteria. A 37 estão a multiplicar. Temperatura do homem. 63. Muito quente. Começam a morrer. 75, destroy most bacteria, destrói as bactérias. Agora já entendi porque é que o crente tem que ser ou quente ou frio. Não, crente não, o crente tem que ser quente. Mas já entendi porque é que o homem tem que ser quente ou frio. Se é frio, a bactéria não é contaminada. Se é quente, também não é contaminado. Ah, isso é uma pregação aqui já. Então, pessoal, estou aqui de volta. Ainda não terminei o trabalho que eu estou a fazer, mas tirei um intervalo básico para colocar a comida no fogo e preparar o peixe para grelhar. Então,
Aqui, feijão de olho e palma já está no fogo. Banana pão, batata doce. E estamos assim. Tudo já no fogo a ser despachado. Ainda estou aqui, pessoal, a terminar isso. Última pergunta. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vim aqui finalizar o vídeo de hoje. Você que me acompanhou do início ao fim, um beijo grande. Fiz um vídeo assim mais relaxado. Espero que vocês estejam a gostar. Vocês continuem sempre firmes aí. Se quiserem ver mais alguma coisa aqui no canal, deixem aí nos comentários. Vamos interagir. O que é que vocês acharam da minha rotina? Vocês também têm essa rotina assim? Qual a melhor parte da vossa rotina que vocês gostam? E se vocês responderem isso, eu vou saber que vocês assistiram do início ao fim. Então é isso. Um beijo. Vejo vocês no próximo vídeo. Até lá. Bye!